Fala pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um final de semana do Anderson Machado. E quando chega o final de semana tem coisas pra fazer em casa, não é mesmo? Tem uma coisinha que eu tô negligenciando já faz um tempão e tá aqui na minha frente. Não é ela toda, é uma coisa só, que é a lubrificação do meu sistema de ProLink. Tá instalando pra caramba, dando aquela impressão de moto velha. Quer ver só como é que tá? Quem viu o vídeo lá do rancho, a gente salvando ela lá de cima do morro, que tinha travado a roda, se reparou, a hora que eu subi na moto deu um ringido. Fazia esse barulho aqui, ó. E isso não é muito bonito para um cara que tá fazendo um curso de mecânica de moto, né? Então, bora resolver isso. Vamos lá até a chácara, pegar as ferramentas, tentar salvar esse rolamento que tomara que esteja bom ainda, né? Já tá um bom tempo, eu tô aí levando, porque eu queria gravar esse vídeo mostrando, mas agora vai dar tempo, vamos lá junto. Mas calma, você vem comigo nessa viagem. E aí, deu pra curtir o rolezinho de moto? Foi rápido, mas foi bom, né? Pois é, essa é a emoção de andar numa cocota. Quando você não tem nada pra fazer, aí é prazeroso, né? Claro que eu tô vindo aqui fazer alguma coisa, mas eu digo, sem a obrigação do dia a dia, correria, o tempo. Até porque moto, eu vou dizer particularmente, pra mim ela sempre foi uma ferramenta que eu respeito muito. A minha direção, ela é bem defensiva, apesar do rolê que vocês deu agora. Por quê? Porque a estrada tá livre, é final de semana, aqui não tem movimento nenhum, mas na autoestrada, cara, eu ando muito de boa. Pra ter noção, eu deixo os outros motociclistas passarem na fila, porque eles ficam pressionando e são muito corajosos, parece que estão num jogo de videogame. Mas comigo não é assim, né? Eu tenho uma filha me esperando em casa, então temos que ir devagar. Mas vamos lá, vamos trazer a bichinha aqui pra dentro, improvisar algum tipo de cavalete, pra começar a trabalhar nisso aí, que nós temos pouco tempo. Aqui ó, 16h38, pequena gambiarra aqui, eu botei o suporte de cabeça por fora, tirei o elástico de cima e consigo botar a câmera aqui pra vocês acompanhar esse rolezinho até aqui a chácara, beleza? Mas vamos parar de falar e vamos começar os trabalhos, bora! Vai dar, o plano. Cavalo! Certo. Vamos atacar esse link, vamos. Pegar as chaves. Se eu não me engano, é uma 13. Mas antes da gente começar, eu vou explicar o que é esse ProLink. A minha moto vem com o sistema ProLink de suspensão traseira. Como é que ela trabalha? O amortecedor funciona abaixo da balança. A balança é isso aqui, onde está a roda, porque ele, né, trabalha balançando. Mas vamos lá. Ele não trabalha sozinho, ele trabalha com esse sistema aqui, ó, de peças móveis, que se chama os links, tá? Distribuindo aí esse amortecimento, tá? Aliviando bem mais a suspensão da moto, certo? Tem outras motos que o sistema se chama monobloco, que o amortecedor aqui, ele é preso aqui, ó, direto na balança, tá? Não trazendo lá muito conforto, deixando todo o trabalho diretamente para o amortecedor. E isso não traz uma dirigibilidade tão confortável quanto essa moto, principalmente para quem carrega, que anda com garupa ou com peso na moto, né? Então as motos de suspensão do sistema ProLink são muito mais bacanas de pilotar, somente em terrenos, né, em ruas bem acidentadas, certo? Mas vamos trabalhar logo aqui nisso aqui, porque a noite já vai cair, nós temos pouco tempo de sol. E então vamos começar logo, vamos ver a situação que está o meu sistema.
Bom, vou tirar para ficar... Dá pra gente observar ali. Ih, olha só. Cheio de água aqui dentro. Caramba. Olha só. Ô louco. A corrente tá bem ressecada, hein? Precisa de um trato. Acho que agora vocês enxergam bem aí, ó. Esse aqui vai sair de boa. Esse é o primeiro suporte aqui. Olha, já desceu demais. Agora manter tudo assim atarrachadinho para não se perder, né? Aqui tá essa situação aqui desse rolamento. Oh, tá saindo? Que maravilha! Tá bem seco, hein? Olha só. Tá até polido, isso quer dizer que tá bastante contato metal com metal, sem nada lubrificando, hein? Enfim, vamos dar uma limpada nisso tudo pra lubrificar, né? Na verdade, para engraxar isso aqui, né? Vou fazer o serviço completo, né? Vamos tirar esse aqui também e ver a situação dele. O problema agora é encaixar isso aqui, ó. Pronto, se eu vou conseguir colocar é outra coisa, né? Nossa, consegui. Consegui tirar aqui as buchinhas de retenção. Botar um WD aqui, ver se eu dou uma amolecida nisso aqui. Porque tá tudo duro. Não tem jeito. Vou ter que dar pancada. Vou bater com a mesma bucha aqui pra ver se desce. Opa! Nossa, olha isso. Totalmente seca. Caramba. Agora sim, hein? Ó. Consegui tirar para limpar e lubrificar. Vamos aqui as três. Bom, eu não consegui tirar ainda a bucha da balança, então vou ter que tirar a balança fora. Isso aqui, ó. Então, tirar a roda veio a calhar. Pois é. Tem um parafuso aqui desse lado, acho que vai ficar mais fácil de tirar. Ó. Esse aqui, ó. Nova manobra, tem que tirar o pedal aqui. O estribo e o pedal de freio. Porque eu não tô conseguindo acessar a porca ali do parafuso. Que segura a balança. Bom que eu já dou uma lubrificada também na bucha da balança. Já verifico se ela tá ok também. Aí o serviço fica completo, né? Cara, a câmera tá uma imundiça. Eu pegar e mexer nela pra posicionar. Tá uma maravilha. Nossa, olha o estado. Acúmulo de óleo
Vamos levar pra bancada pra gente avaliar, né? Bom, consegui tirar todas as buchas agora. O certo mesmo era trocar, elas estão bem feinhas. Bem feinhas. Vou dar uma lixada, vou engraxar, vou colocar de volta, porque hoje é sábado, meus caros. Isso vai ficar para outro dia. E é o que tem. Tem uma pegadinha que se tu montar isso aqui virado pra cima, a moto fica mais alta que a balança, né? Não é o certo, né? Quer dizer, pra baixo, perdão. O certo é nessa posição, pra cima. Tá? Quando tiver montado eu vou explicar de novo, vai dar pra entender melhor. Top! É top! Aqui e aqui. Yes, baby. Sim, já botei uma arruela diferente porque eu já sumiu a arruela. Eu sei que vai aparecer depois de colocar. Então, que assim seja, né? Aí. Coisa linda. Tô avançando aqui. Estamos avançando, gente. Que já são quase 8 horas da noite. Caraca. Opa, deixei a vela do outro lado. Ah, já sei onde tá a arruela faltante, tá nesse parafuso aqui. Vou tirar, não vou deixar assim. Aí, último parafuso, agora com todas as arruelinhas originais. Eu tinha deixado do outro lado. Tanso. Agora tá redondo. Isso aí. Aqui também. Esse aqui também. Fechou. Pronto.
Último parafuso colocado. Aí, ó. Tá tudo certinho, bonitinho. Ficou um joguinho aqui. Provavelmente por conta daquelas rolamentinhos que estão, né, já comprometido, que eu lixei. Mas isso aqui é provisório. Eu tenho que comprar os rolamentos novos e trocar. Bom, agora já sei como é que é a pegada. Vai ser muito mais fácil, né? Comprar os rolamentinhos, as buchinhas, tudo, né? Mas enfim, papo pro final. Bora botar essa roda. Já tá tarde. Com fome. Quero ir pra casa. Na moto tem uns risquinhos, ó. Ó. Pra você ficar com o eixo, a roda não ficar torta. Você segue os risquinhos então aqui. Por exemplo, tem 4, ó. Tá bem em cima do quarto aqui, né? Do outro lado também tem, ó, deixar um pouquinho pra lá, aí fica tudo igual. Isso aqui é o que faz aqui o repuxo, né, disso aqui. Mas quando tá tudo frouxo, tô fazendo no olhão mesmo. Bom, não deu nenhum ringido, aquele que deu ali, aquele barulhinho é do amortecedor dianteiro, tá? Então deu certo aqui o trampo. Bom, tá tarde, já são 5 para as 9, 5 para 21 horas de sábado. Acabei com o fim de semana de família, mas era preciso, a gente tem que sacrificar algum tempo para fazer as coisas. Gravando é um pouco mais complicado, mas tá aí, mais uma lida minha com coisas que tem para fazer que a gente pode economizar metendo a mão na massa, tá? Viram que não é tão complicado assim essa parte, né? Dá para fazer de boa, é tirar parafuso e colocar parafuso, é só ver como tudo tá quando você mexe, organizar enquanto você desmonta, tá? E colocar tudo no lugar, substituindo o que está estragado, tá? Ah, mas parece fácil, agora que está fazendo um curso lá. Não, não é assim que funciona, tá? Tem coisas que precisa de coragem, não é só ter o aprendizado técnico, tá? E eu digo, é fácil, isso é fácil. Se fosse mecânica, eu não arriscaria te incentivar, ainda não, porque para mim também é muito difícil. Mas essa parte ali de, enfim, de peças e tal, tá de boa, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Tá aqui a Teneré, ela tá bem relaxada. Eu preciso dar um trato gigante nessa moto. Ela tá sendo só, sabe, só usada. Coitada. Tá comigo desde 2015. Peguei ela com 7.000 km. Ela tá já fechando 60. E é um xodó, né? Mas eu não sou lá muito cuidadoso com o veículo, porque ele tem que me servir e eu tenho que servir ele, né? Então eu faço o que tem que fazer para andar sem quebrar e sem a gente se machucar, porque você pode quebrar, ainda mais tratando de motocicleta, né? Pneu, freio, uma relação boa, né? Que é a parte de corrente, aquelas catracas ali, né? É importante para você não acontecer nenhum acidente, tá? No mais é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, espero que o vídeo tenha ficado bom de entender. Se não ficou, deixa aí nos comentários, ver o que você achou, diz o que você achou, tá? Se podia ter feito de outra forma. Lembrando que, se você quiser, eu faço um novo vídeo trocando todas as peças por peças novas, porque ela precisa. Inclusive, já reparei que ela precisa de um conjunto de relação nova, tá? Eu volto aqui fazendo um novo vídeo de manutenção de moto para vocês. Tá bom? No mais, acesse os links aqui embaixo das iniciativas do sobrevivencialismo, Loja SV e Portal SV. E nos vemos num próximo vídeo. Boa noite, até mais!